She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game I'm gonna play it, yeah. Fazendo aqui para mostrar para vocês o processo criativo de case mod. O que, que é isso? Nada mais é do que você fazer o esboço do seu projeto. E na verdade, como esse projeto aqui é do zero, vai ser uma case agressiva, assim como o War e o GT. Tá aqui todo o desenho, ó, o esboço, na verdade, né? A parte lateral, cima e o teto. E o diferencial nele vai estar no giro que eu vou dar na placa mãe. Eu vou ter que fazer uns cálculos ali para aumentar o gabinete um pouquinho na largura, diminuir um pouquinho na altura, para ficar um gabinete assim. Não muito desproporcional, porque eu vou girar a placa-mãe em 90 graus, aí tudo que tá, digamos que atrelado ela, placa de vídeo, tudo vai ter que girar. Vou ter que soltar espaço pra parte de cable, né, pra fazer um cable legal, já que não é muito viável a gente virar a placa em 90 graus, porque toda a parte de cabo vai ficar muito extensa, mas a gente vai fazer uns cálculos aqui pra dar um projeto bem legal. E muita gente me pergunta qual que é o primeiro processo, né, a primeira parte de fazer uma case mod, galera, é o esboço, é o básico do básico, simples, né? Desde quando o mundo é mundo que o ser humano faz esboço, seja fazer casa ou qualquer outra coisa. E pra case mod não é diferente, você faz o esboço aqui, ó, lateral, frente, teto, mais ou menos se você quiser colocar a medida. E se você for fazer uma case do zero, você tem que planejar um pouco mais do que se você estiver utilizando um chassi. E é esse o nosso caso, é do zero. Eu vou utilizar barras metálicas e chapa galvanizada. Não sei se eu vou arrumar alguma coisa de alumínio. Talvez eu vou usar um pistão também, né? Um pistão de gás para fazer um negocinho legal, dar uma diferenciada no projeto. E tá aí, ó, para quem tava me perguntando, o projeto tá aí. E, galera, ninguém acertou qual o game que vai ser baseado. Falei que vai ser baseado num game. Muita gente falou Free Fire, é Minecraft, é esse novo COD, e todo mundo errou, galera. O jogo, ele tá no nível assim, top dos tops. Eu vou dar mais uma dica: esse jogo ainda vai ser lançado, galera. Acho que agora ficou fácil descobrir, hein? Então deixa aqui no comentário qual o game que vai ser tema dessa case mod. Vamos ver se alguém descobre. Valeu, até mais, fico com Deus.